É interessante essa estela de Lud, também conhecido como os Seis e os Deuses, desempenham um papel central nos diversos mitos da cosmogonia. Titã, Ramu, Leviatã, Shiva, Ifrit, Bahamu. Ok, nós temos o Titã e o Ramu, então o próximo é o Leviatã, tá indo na ordem? Ifrit deve ser aquele lá do início, quando eles estavam velhões.兄さん。どうした？まだ海務には行ってなくて、帝国軍が、ここに来たの。ノクトのことは誰も何も言わなかったのに、ジャレットが切られたの、突然。 それでジャレット助かんなかったの。ごめんな。 私、タルコットと一緒に海務に行くよ。だって。 何かしてないと。分かった。 Ah, não acredito. Vamos perder Aspe pra caramba de novo. Ah, nem tanto, eu não tô fazendo mesmo muita coisa, então tô de boa. As fotinhas, vou passar aqui rapidinho que eu já percebi que a gente perde muito tempo olhando elas. Nossa. Vixe, essa aí ficou legal. Vamos lá, salva. Gostei também, salva. Ih, salva. Eu vou salvar todos, ainda mais se tiver o... Ainda mais se tiver o Ramon atacando. Caralho. Não. Aí, na. Vambora.
Nossa, baixou o Noctis ali no Rambo, hein? Nem o Rambo faz tanta coisa assim. Carai. O despertar, mudamos de capítulo novamente. Sob o farol de Caim. Não deu pra ler. Muitos dias depois. Muitos dias depois. Sasugani, aitsu o hitori de wa ikaserarenei kara na. Shanai wa kyukutsu kamoshirenei ga, yuruse yo. Então, nós vamos levar agora a Iris lá para a cidade de Caião, é isso? Caião. Essa garota aí de banda de rock, ó. E aí, minha filha? Quer entrar pra minha banda, não? Que calça estranha pra caralho. Seria bonita se o material da parte que tá cobrindo, né, as pernas, fosse melhorzinho. Aquele material ali é muito estranho, destaca muito do short. Nossa, eu acho que eu vou acabar virando alfaiate, viu? Não tem job de alfaiate, não? Essa galera aí tá precisando, viu? Olha, encheu o tanque, nossa. Beleza. Você ficará por um tempo sem poder retornar, tem certeza que deseja continuar? Tá, vambora. Vamos seguir logo a missão principal, que eu já tô há muito tempo segurando, né? Vamos terminar logo as missões principais, aí a gente vai fazer o pós-game depois. Eu dei uma pesquisada rápida e eu vi que a gente não perde as missões que deixar pra trás. Depois eu posso voltar e fazer as caçadas, missões. Então eu já não tô mais preocupado com isso. Então vamos fazer o seguinte, vamos seguir a história até onde der. Ou até eu cansar, né, de ficar progredindo só a história. E vamos ver o que que acontece. Vamos ter um progresso bem rápido agora na série, daqui pra frente. Bem, já tá um tempinho, né, que eu tô seguindo a história. Nós só vamos dar uma parada se tiver alguma coisa de upgrade. Porque daí vale mais enquanto fazer o upgrade pra tornar o jogo mais rápido. Não, upgrade no carro pra ter velocidade maior. Pra eu não ficar perdendo tanto tempo indo de um lugar pro outro. Vamos lá, vamos aproveitar a viagem, que deve levar 5 minutos. Só tem um problema, cara, com Final Fantasy, seria apenas esse mesmo. Legaria, me ter to. Oto, moi das na. Oh, katachi ga oto poi yo ne. Sugoi yo ne. Nii-san iru no ni 5 nin noreru shi. Né? Soto no kuruma tte notta? Semai da yo. Notte nai. Nimotsu tsundara hito ga norenai no. Dakara okutte moratte run da kedo. Senpatsutai wa sorosoro kaemu ka. Na. Tsuite iru koro daro na. Cara, eu gosto bastante do cenário do jogo, eu acho bonito, mas eles forçam muito a barra com esse lance de ficar viajando no regalia, de não deixar tu fazer automático para certos lugares. Apesar que é interessante, né, ver essas ceninhas assim, eu gosto. É bem divertido ver a interação deles. Hazu? Seria bom se eu pudesse pegar uma cena dela quando ela subir de novo no carro aqui. Pegar uma cena dela fazendo esse gesto aqui da frente. Caso eu queira usar em algum vídeo. É sempre interessante buscar essas coisas. Ignis, unten arigato. Yeah. Oka no hito wa unten dekinai no? Dekiru yo. Ore mo dekiru. Unten ga dekiru yatsu wa iru. Ga, kakujitsu ni makaseraren no wa hitori dake da. Nande? Yabai no? やばかねえよ。な。うん。でもこういう時はお兄さん、絶対確実な方を取るんだよね。 Tá certo.
休憩しなくていいか。平気。真ん中疲れるでしょ。プロンプトと変わっていいぞ。大丈夫、快適だよ。疲れたら言ってくれ。Desculpa estar girando muita câmera, galera, que eu gosto de ficar tentando pegar uns ângulos legais. Principalmente que a Iris só vai ficar um pouco tempo com a gente, então pegar o máximo possível dela. Mite yo are! Hikouki-shi! Mata jiagatta ga! Ittan tome yo! Nokuto! Daijoubu da. Shinpai suru na. ジャレットの仇を取りたい。タルコットのためにもね。イリス、お前はここで待ってろ。Beleza. Vamos seguindo agora. Nocto, 少し敵の情報を整理したい。一度、あの基地の近くで作戦を練ろう。E como faremos isso? Não é indo para lá, meu filho? Bem, vambora. Acho que eu vou chamar um chocobo daqui. A Iris vai ficar aqui mesmo? Vai. Deixa eu tentar conversar com ela para ver se tem algum diálogo. Ok. Eu tenho que tirar minha marcação. Pronto. Senão vai ficar me incomodando aquilo. Saiu? Saiu. Beleza, vambora, galera. Aqui eu vou dar uma cortada aí. Já criaram aquele bagulho lá. Vou dar uma salvada aqui e vamos dar uma cortada de leve. E salvou.Nossa, os caras querem mesmo acabar com o Império antes mesmo dos caras começar. Sei nem quem tá de bullying mais, se somos nós com o Império ou se é o Império com a gente, por ter muitos soldados. Iris, tá bem?心配ではあるが、平気だろ。あいつは根性ある。それ、ウリ。イリスってガンガン戦えるわけじゃないよね。そりゃな。ま、早く終わらせて戻ろうぜ。帝国の宰相とはどうも縁が切れないな。やたら合うね。そろそろうざいわ。おい、ノクト、上だ。配達でアンブラーは見るけど、フライナーは何してるんだろう。見てないな。やっぱりアルジンとかもいいんじゃないか。元気にしてるといいな。ガーディナが機能すりゃオルキシエにもすぐ行けるんだがな。まだダメなの？定期戦が再開したという話は聞いてないな。ウリ、イシェガムシ。Eu dei a volta duas vezes na base. Opa! Errei o botão de pulo. Mas não dá pra pular aqui então. Cara, por ali, mano. Então qual é o plano? A gente vai direto neles ou Ignis?
Ah, pelo jeito o plano é ir direto mesmo. Ih, tem um robôzão ali. Bem, vamos dar um tempinho. Ver se ele sai dali. Pô, ele tá indo justamente pra onde a gente tem que ir, meu Deus. Ok, tá saindo. É uma boa hora pra arrumar o cabelo, Noctis. Ah, os soldados são bem ceguinhos. Não dá pra eu simplesmente teleportar pra torre, não? Cadê? Tá, tem trimance. で、次の作戦は帝国軍の巡哨を捕らえよう。魔導兵だけではキリがない。情報を得るためにも人間を相手にすべきだ。今回は二手に分かれる。プロンプトとグラディオは敵の陽動を頼む。了解。そういうのだったら任せて。ノクト、準備はいいか。帝国兵捕獲作戦開始。まったく、これだから傭兵上がりは連絡はまだつかないと困りましたね。人のせいで皇帝の評価が下がるのは。奴を捕らえよう。尾行するぞ。捕らえ方は俺が指示する。奴に気づかれるな。Sou o melhor infiltrador do mundo, né? Como é que eu vou seguir o cara? Saisho, mo, doi o tsumori nan da ka? Aranea junsho ni watashi o kanshi demo sasete no ka? Nossa. Não sei por que fica esses arco-íris em volta da tela, cara. É horrível isso. É pra indicar que eu tô escondido mais. Que coisa horrível. Vou ao saque-saque. Droga. Vacilei. E chegamos aqui de novo. Watashi to kanojo o hikiawasete ne. Kare ni iwasereba ningenteki ni shinrai dekiru to. Madouhei nanzo o suishin shite oite yoku. Oi, narimono da? Ah, droga. Muda no sentou wa hikaero. Nigeru no ga saiyusen da. Caos aqui,
ノクト、離れすぎだ。もっと近づけ。レスタルムでは気が流行ってついどこぞの執事を手にかけてしまいましたが、あの傭兵上がりに先を越される前にこのカリゴが王子を見つけ出さねばね。Estamos seguindo. O negócio é aqueles guardas ali. Eu vou me teleportar para aquele ponto ali em cima para ver qual é. Que a gente não simplesmente mata ele, eu não preciso de informações. Moitido, Aranea Junshou ni renraku o torimashou ka. Kimi tachi wa koko de taiki. Moshi Junshou ga kitara oku e toshite. Vai mais um pouquinho, vai, vai. Ima da Nocto, haigo kara chikazuite yatsu o toraero. Ah, itte oku ga, korosu na yo. Wakatteru. Ué, eu não consigo mirar nele. Ah, beleza. Yoku yatta. Kono choushi de ikou. 作戦開始の合図だ。ノクト、二人と合流しろ。俺はカリゴを移送する。よし、派手にやるか。あ、beleza, né? Ah, tá certo. Eu ia comentar pra que a gente fez esse negócio de stealth. Mas... faz sentido. Se a gente tivesse atacado, o cara podia ter fugido. E não caiu não. Achei que já tinha destruído. Não, não levanta não, filho da mãe. Ele levantou. Ok, explodiu. Não, não. E foi. O que ele tá aprontando? Nossa, tentei rolar, mas não deu. Já? Derrubamos.
você tá mirando lá em cima, Nord? Ô, ô, ô! Sai, sai! Corram! Ah! E era isso? Ou a gente tem que ir pra onde? そっちの作戦は成功したようだな。あの帝国軍のおっさんはメルダ省の人間に引き渡したんだが逃げられてしまったらしい。 じゃあもう一回くらい会うかもな。